Deus, ai, ai, ai. Pro chão. Devolve isso. Minha mira que eu tô bem aqui. Ai. Sem carga. Vai apertar o aeroplano. Inimigo abatido. Caralho, meu amigo. Sem carga. Vai na esquerda. Ele tem outra coisa. Exterminei. Essa é um inimigo. Não tá contra você. Levei. Tem 120 na minha roupa. Essa é um inimigo. Ah. Amei. É pior. Noia. Na cabeça. Eita. 81. Achei você. Esse cachorro estragando o filho já tá vendo. Que ódio. Inimigo no ar! Tá a porta! Eu estou nada. Ah, não sei, tá precisando. 10 segundos. Spike plantada. 50 não, 2. Resta um inimigo. É muito inocente.